aqui. Encontramos uma instalação onde a AIM parece estar se preparando para lançar outro reator Arc falso. Todos sabemos no que isso deu da última vez. Temos que impedir isso. O reator Arc está próximo. Jarvis, detectou alguma coisa? Estou preparado, comandante Hill. Boa sorte lá fora. Uma equipe de elite da AIM está por perto e em alerta, atualizando seu monitor. Hora da festa! Isso sim! Para o local do seu monitor. Parece que há um antigo depósito da SHIELD perto desse lugar. Tá, tá. É da SHIELD. Tá, tudo bem. Esta equipe não será neutralizada facilmente. Aparecem-se para interceptar a equipe. A equipe está... Saudações, Avengers. Os espiões da Resistência identificaram o local de outra caixa forte da SHIELD. A AIM parece estar na área, provavelmente em busca da mesma coisa. Encontrem a caixa forte e recuperem seu conteúdo antes que nossos inimigos a encontrem.
Não tem o local exato da caixa forte. Seu detector de sinal encontrará a frequência da SHIELD quando se aproximarem. Rastreiem a área à frente para localizá-la. Unidade da AIM no radar. Equireta no seu lugar. Alguém está cortando os pontos. Você escolheu a briga errada. Procurem na área para encontrar o local da caixa forte. Seu detector de sinal encontrará a frequência quando se aproximarem dela. O diretor Fury não marcou esta caixa forte da SHIELD nos mapas oficiais. A única forma de encontrá-la é pelo detector de sinal. Há um baú com equipamentos por perto. Boa noite, meu bem. Se quiserem encontrar o local da próxima caixa forte, é melhor rastrear a área próxima.
Quando seu detector de sinal encontrar a frequência da caixa forte, sigam-no para chegar ao local dela. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Você escolheu o lado errado. Não são de nada. Esse estava pesando no meu peito. Até mais, amigão. Pessoal não muito amigo. Isso sim é uma festa. Você escolheu o lado errado. Se limpo por enquanto.
menos papo, mais luta! Um baú com recursos especiais perto da sua localização. Tem uma unidade de elite da IM por perto. Derrote-a e talvez consiga algo útil. Um aliado da SHIELD aí por perto está precisando de ajuda. Ali, em frente. Deu certo. Theo, faça sua mágica. Tá tudo bem agora. Vocês descobriram o local da caixa forte da SHIELD. Entrem e peguem o elevador para descer. Os sistemas automatizados não reconheceram vocês. Prossigam para a área de ativação no andar inferior. Há uma caixa forte por perto. Ative seu terminal central para que possamos começar. A caixa forte permanece intacta. Conclua a verificação de código para liberar o conteúdo. A
Aguardando o primeiro código de verificação. Iniciando o Esses caras não aprendem. Se eu fosse você, eu corria. Bom, eu não corro. Código de verificação confirmado. Aguardando o segundo código de verificação. Esse não volta mais. Código de verificação confirmado. Iniciando a autenticação de código. Atenção, hacker chegando. Hora de dormir! Acesso não autorizado detectado. Iniciação de sequência padrão. Isso é um trabalho pro robô Monster. Façam seu pior, bebeu. Até mais, amigão. Código de verificação confirmado. Detonar é sempre um prazer. Ah,
Você escolheu a briga errada. Guardando o terceiro código de verificação. Código de verificação confirmado. Esse não volta mais. Também é bom. Código de verificação confirmado. Código de verificação confirmado. Verificação confirmada. Aguardando o quarto código de verificação. Código de verificação confirmado. Esse não volta mais. Missão cumprida. Outra caixa forte da SHIELD assegurada e mantida longe das mãos da AIM.
Ótimo trabalho, Avengers. Com esta caixa, nossos recursos, estamos mais perto de reconstruir a SHIELD. Nossos agentes em campo continuarão a procurar mais caixas fortes escondidas. Esta certamente não será a última.